alegria, ficamos de pé para colher a procissão de etapas. Reunidos aqui em São Paulo, lá de cima, juntos nas palmas, vem nós. Aqui é nós. Reunidos aqui. Naqueles dias, o anjo do Senhor falou a Filipe, dizendo:
Prepara-te e vai para o sul, no caminho que desce de Jerusalém a Gaza. O caminho é deserto. Filipe levantou-se e foi. Nisso, apareceu um eunuco etíope, ministro de Candace, rainha de Etiópia e administrador-geral do seu tesouro, que tinha ido em peregrinação a Jerusalém. Ele estava voltando para casa e vinha sentado no seu carro, lendo o profeta Isaías. Então, o Espírito disse a Filipe: aproxima-te desse carro e acompanha-o. Filipe correu, ouviu o eunuco ler o profeta Isaías e perguntou: tu compreendes o que estás lendo? O eunuco respondeu: como posso se ninguém me explica? Então, convidou Filipe a subir e a sentar-se junto a ele. A passagem da escritura que o eunuco estava lendo era esta: ele foi levado como ovelha ao matador, e qual o cordeiro diante do seu tosqueador, ele emudeceu e não abriu a boca. Eles humilharam e lhe negaram justiça. E seus descendentes, quem os poderá enumerar? Pois sua vida foi arrancada da terra. O eunuco disse a Filipe: peço que me expliques quem o profeta está dizendo isso. Ele fala de si mesmo ou se refere a algum outro? Então, Filipe começou a falar e, partindo dessa passagem da Escritura, anunciou Jesus ao eunuco. Eles prosseguiram o caminho e chegaram ao lugar onde havia água. Então, o eunuco disse a Filipe: aqui temos água. O que impede que eu seja batizado? O eunuco mandou parar o carro. Os dois desceram para a água e Filipe batizou o eunuco. Quando saíram da água, o Espírito do Senhor arrebatou Filipe. O eunuco não o viu mais e prosseguiu sua viagem, cheio de alegria. Filipe foi parar em Azoto e, passando adiante, evangelizava todas as cidades até chegar a Cesareia. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira. Aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira. Nações, glorificai o nosso Deus. Anunciai em alta voz o seu louvor. É Ele quem dá vida à nossa vida e não permite que vacilem nossos pés. Aclamai, ó Senhor Deus, ó terra inteira. Todos vós que Deus temeis, vinde escutar. Vou cantar-vos todo o bem que Ele me fez. Quando a Ele o meu grito se elevou, já havia gratidão em minha boca. Todos aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira. Bendito seja, Senhor Deus, que me escutou. Não rejeitou minha oração e meu clamor, nem afastou longe de mim o seu amor. Aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira. Aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira. De pé, aclamamos o Santo Evangelho e canta: aleluia, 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 aleluia. Canta o fim, sem tirar. Yeah.
salubridão. Ninguém pode vir a mim, se o Pai que me enviou não o atrair. E eu ressuscitarei no último dia. Está escrito nos profetas. Todos serão discípulos de Deus. Ora, todo aquele que escutou o Pai e por ele foi instruído, vem a mim. Não que alguém já tenha visto o Pai. Só aquele que vem de junto de Deus viu o Pai. Em verdade vos digo, quem crê possui a vida eterna. Eu sou o pão da vida. Os vossos pais comeram maná do deserto e no entanto morreram. Eis aqui o pão que desce do céu. Quem dele comer nunca morrerá. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem comer deste pão viverá eternamente. E o pão que eu darei é a minha carne dada para a vida do mundo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Tua palavra é assim, não passa por mim sem deixar um sinal. Tua palavra é assim, não passa por mim sem deixar um sinal. Eu sou o pão vivo que desceu do céu, se alguém me compra, viverá para sempre. Jesus continua o seu discurso sobre a necessidade e a importância de nos atentarmos da sua palavra, de nos aproximarmos do seu corpo e sangue, de colocarmos em prática o mandamento de amor, de colocarmos em prática os mandamentos da Santa Mãe Igreja e os mandamentos da Mãe de Deus. Todos aqueles que se aproximam da palavra proclamada por Jesus, da palavra anunciada por Jesus, da palavra ensinada por Ele, todas as pessoas que se deixam guiar pelos seus ensinamentos, estes não se perderão jamais, antes pelo contrário, encontrarão a luz da vida, porque a sua palavra é luz, a sua palavra é o caminho, a sua palavra é a verdade, a sua palavra é vida e vida em plenitude. Olhemos para a primeira leitura. Aquele eunuco etíope saía de Jerusalém e dentro do seu próprio carro ele se alimentava da palavra. Mas essa palavra era um tanto quanto estranha para ele. E era necessário que alguém viesse, explicasse a ele e a ele o conteúdo e o sentido de cada uma daquelas palavras que ele estava lendo. Na pessoa de Filipe, nós encontramos os verdadeiros amigos, aqueles que se aproximam de nós e que nos querem ensinar, nos querem corrigir. Aquelas pessoas que, mesmo sabendo que nós sabemos alguma coisa, nós sabemos ler, sabemos escrever, nós conhecemos e sabemos distinguir a mão esquerda da mão direita, ainda assim, nos nossos relacionamentos, precisamos que alguém venha ao nosso encontro e nos dê um lindo conselho. A pessoa que aconselha a outra, ou seja, a pessoa aconselhada, não significa que ela não saiba o caminho. Não significa que ela não saiba o que está certo, o que está errado. Mas, em alguns momentos da nossa vida, nós precisamos da ajuda dos outros. Aliás, não há nenhum rico que não tenha nada a receber, e também não há nenhum pobre que não tenha nada a dar. Todos nós precisamos uns dos outros. Senão, nós poderíamos chegar a esta conclusão. Quem foi o único? Etíope. Vem da Etiópia, a terra da rainha Candência. E ela era uma temente. Foi aquela senhora que correu atrás de Salomão para admirar a sabedoria. Pelo costume e a tradição, dá para crer que a Etiópia, essa Etiópia narrada na Sagrada Escritura, era uma terra habitada por pessoas tementes a Deus, pessoas que acreditavam e respeitavam a sabedoria divina. E então daquela terra sai um eunuco, vai a Jerusalém, com qual objetivo? Para rezar, para se encontrar com Deus, para mergulhar nas profundezas da sabedoria divina. E enquanto ele volta para a sua terra, lê o livro do profeta Isaías sobre o servo sofredor.
De quem se estará a tratar? O profeta fala de si mesmo ou de uma outra pessoa? Impedido pelo Espírito Santo, Felipe vai ao encontro de eunuco e explica-lhe a Sagrada Escritura. Era tão bom se cada um de nós se convertesse neste Felipe que vai ao encontro daqueles que já, mesmo sabendo a verdade, precisam de um toque de coragem, de um toque de esperança. Afinal de contas, aquilo que eu não estava lendo, que não estava percebendo, pode significar um momento nebuloso da sua vida. Um momento da incerteza da sua vida. Um momento em que você está como que num beco sem saída, numa esquina sem saída. Um momento em que você está como que sem enxergar o norte, nem o sul, nem o leste, nem o oeste. E nesse preciso momento, se você invocar, se você pedir, se você pegar a Sagrada Escritura, mesmo não entendendo nada, o Espírito Santo suscitará alguém para lhe dizer o caminho certo, para lhe indicar o caminho certo. Afinal, o segredo está em não colocar de parte o livro sagrado, a Bíblia. Quantas pessoas leram hoje a Sagrada Escritura? Quantos leram hoje? Ela leu, aquele leu, essa senhora leu, aquele senhor leu, também leu, aquela outra leu, leu também, leu também, leu também, o resto ninguém pegou. E será que nós não temos dúvidas? Será que hoje nós não nos vimos numa situação de apuros? Nós não nos vimos numa saia justa? Passe o tempo, a expressão? Claro que nos vimos, mas se tivéssemos pego a Bíblia, nós teríamos encontrado uma saída para aquela situação. Embora Felipe não aparecesse fisicamente, mas Deus mandaria, o Espírito Santo mandaria uma outra pessoa, ou uma vizinha, ou um vizinho, ou uma amiga, ou um amigo, ou o pai, ou a mãe, ou a filha, ou o filho, para nos dizer: mãe, eu acho que não seria por ali. E se a mãe pensasse assim? E se a mãe fosse ter tal coisa, fosse fazer tal coisa? E chegaríamos a uma conclusão como chegou a Felipe, como chegou aquele homem. Ah, que bom! Vejam que a partir da pregação de Felipe, do esclarecimento que Felipe faz, o eunuco encontra água e pergunta: diz, o que me resta mais para ser batizado? Olha só, foi a Jerusalém, onde esteve em contato com a água, mas lá não pediu batismo. Não pediu que fosse batizado, por quê? Só se aceita aquilo que se conhece. Muitíssimas vezes, o nosso dízimo está baixo, por quê? As pessoas não querem contribuir, por quê? Porque não sabem a importância do dízimo. Mas se alguém explica o conteúdo e o sentido do dízimo, se alguém conscientiza a pessoa da necessidade de dar o dízimo, não para a comunidade, mas para o uso, para o bem pessoal, aí já o negócio muda. Aquele homem pediu para ser batizado: temos a água, o que me resta para ser batizado? E então eles descem a água e recebem o santo batismo. O seu filho, o Cida, muitas vezes ele fica com a cabeça dura, não quer aceitar, não acerta o passo. Nicolas, às vezes não acerta o passo, mas não é que ele não quer acertar o passo. Kátia, a sua filha agora é pequenininha, mas depois vai dar dor de cabeça. E você vai reclamar. E você vai dizer: minha filha, minha filha, minha filha. Mas não é que ela queira errar. Mas às vezes ela erra por quê? Porque não sabe. Mas como é que ela vai saber? É aos berros? É aos gritos? É aos palavrões que a gente vai impor a ordem e a legalidade? Não. É numa conversa amena. É num olhar no olho do filho e dizer: Nicolás, saiba que o pai te ama. Nicolas, eu quero te ver, você é o meu orgulho, você é a menina dos meus olhos, eu quero que você deixe de fazer isso, isso não ajuda, não contribui, não forma a sua pessoa, isso não faz o seu jeito,
Você é precioso. Você vale mais do que isso. Você sabe mais do que isso aqui. Você pode muito mais do que isso. Minha esposa, isso não combina com aquilo que você é. Você é gente muito boa, você é bacana. Se você não fosse gente boa, eu não me teria apaixonado por você. Porque ninguém se apaixona por uma coisa ruim, não é? Alguém por acaso se apaixona por uma coisa ruim? Então, se alguém se apaixonou, é porque viu algo importantíssimo nessa pessoa. E então, isso me atraiu. Isso faz com que eu fosse ao seu encontro. Mas aqui, essa coisa aqui não combina. Vamos lá, reverte, eu tenho que reverter a situação. Dê uma volta por cima. Eunuco viu-se tão esclarecido, tão iluminado, tão instruído, que ele próprio chegou a uma conclusão: eu devo ser batizado. Quantos irmãos e irmãs vivem sem casar? Não é que tenham entrado numa enroscada. Casou a primeira vez, o casamento não deu certo e se separou. Mas às vezes vive numa enroscada, uma enroscada que facilmente se pode resolver. Mas porque não sabe a importância, ou não sabe o porquê e como se podia sair disso, continua sendo refém. Quantas pessoas vivem na segunda união quando poderiam tranquilamente desfazer o primeiro vínculo, o primeiro casamento, o sacramento do matrimônio, anular porque de fato não existiu, ou foi ilícito, ou foi inválido, mas que não sabe que pode desfazer isso, pode anular o seu matrimônio, então vive a vida inteira privado do sacramento da Eucaristia. Quer comungar, quer receber Jesus, mas não tem que explicar. Não, Felipe não está aí. Felipe não foi, um Felipe de hoje não foi ao encontro do irmão ou da irmã que está nessa situação para dizer: minha irmã, você pode. Pare um pouquinho, vamos, venha, corra atrás. Vá atrás dos seus direitos. Você merece. E a gente se desfaz de tudo isso aqui, chega a uma conclusão, afinal de contas, fiquei 20 anos com esse homem, sem casar, quando eu podia tranquilamente, logo nos começos, nos primeiros anos, eu podia ter casado. Eu não teria sofrido tanto. E quantas mulheres vivem todos os dias apanhando com o marido? Se não apanha com a mão, apanha através do bafo, da cachaça. Porque também é o bafo da cachaça fusquida. A não ser que alguém queira, goste do bafo da cachaça. Encontre um prazer no bafo da cachaça, mas senão, ninguém aguenta. A não ser que sejam as duas pessoas todas alcoólatras. Aí é outra coisa, a esposa bebe e o esposo bebe. Aí todos os dois se aturam. Mas mesmo que os dois bebam, se um está bebado e o outro não está, aquele que não está bebado fica com ruim também. Meu Deus, que cheiro feio! Agora, os dois estão com os olhos todos já fora de si, aí tudo bem, o cheiro atura um de nós. Quando podia tranquilamente ter dormido isso? Mas porque faltou Felipe, o negócio não funcionou. Então, meus irmãos e minhas irmãs, a gente precisa parar um pouquinho e se perguntar: eu sou eunuco etíope que precisa de explicação, de um esclarecimento? E muitíssimas vezes você já recebeu esse Felipe, se aproximou à sua casa, se aproximou a você, e você o repeliu. Olha o que Eunuco disse. Felipe perguntou: entendes por acaso o que estás lendo? E ele respondeu: como é que eu vou entender se ninguém me explicou? Como é que eu vou parar de fazer arte se a mãe só grita comigo? Como é que eu vou parar de fazer isso se a mãe faz de uma forma pior do que eu? Essa sacada de Hugo, muitíssimas vezes os nossos filhos já fizeram. Hoje mesmo eu atendi um casal que vai casar, vai ser o próximo casamento do matrimônio, e eles estavam juntos há 12 anos. Agora resolveram casar.
tem um filho de 10 anos. Sabe quando o filho de 10 anos soube que os pais vão casar agora? Perguntou assim: ô mãe, afinal vocês não eram casados ainda? Disse: não, então vão esperar de quê? Se eu já tenho 10 anos, vocês ainda não casaram? E o rapaz está na catequese. E eu perguntei assim: eles me contaram para mim. E eu perguntei: e você, marido, quando é que você enfiou a cara? Ele disse: padre, eu disse para ele: olha lá, arruma o seu livro, vamos para a escola. Quer dizer, desviou do assunto. E muitíssimas vezes os pais desviam do assunto. Quando o pai, o filho, mete a mão na ferida, ou num assunto que ela não quer que seja tocado, ou ele não quer que seja tocado, ou ele parte para a agressividade, para a violência, ou ela pura e simplesmente sai pela tangente. Por quê? O agressivo ou não tem razão, ou não tem, não sabe argumentar a sua posição. Muitas vezes, todas as vezes que você, pai, você, mãe, se irritou diante da pergunta do seu filho, ou porque você não teve razão, ou porque você não soube argumentar para o seu filho. Colocar as coisas as claras. Os filhos entendem. Na linguagem deles, do jeito deles, mas eles entendem. Então é preciso que você esteja do lado dele, como Felipe esteve ao lado do eunuco. E o eunuco entendeu. E o eunuco, por livre, espontânea vontade, pediu a água para ser batizado. Por quê? Porque ele sentiu a fome e a sede daquele que nos disse hoje: eu sou o pão vivo que desceu do céu. Todo aquele que me come viverá para sempre. Que as palavras do Santo Evangelho, meus irmãos e minhas irmãs, perdoem os nossos pecados e nos conduzam à vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs, façamos vir ao Pai a nossa oração, dizendo com muita fé e confiança: venha vosso reino, Senhor. Venha vosso reino, Senhor. Protegei sempre, Senhor, a Igreja peregrina. Venha o vosso reino, Senhor. Acompanhai com vossa proteção os missionários. Venha o vosso reino, Senhor. Alimentai-nos com a palavra e o pão da vida eterna. Venha o vosso reino, Senhor. Salvai da violência e da discórdia os fiéis da comunidade. Venha o vosso reino, Senhor. Sede a alegria e a esperança dos que morreram. Venha o vosso reino, Senhor. Venha o vosso reino sobre nós, Senhor, porque com muita fé e confiança e esperança, nós o aguardamos jubilosamente. Por Cristo nosso Senhor. Amém. As ofertas do pão e o vinho, transformada pela ação do Espírito Santo, são o próprio Jesus, pão vivo, descido do céu. Coração é para ti, Senhor. Coração é para ti, Senhor. Coração é para ti, Senhor. Meu coração é para ti. Me deste amor.
brother e irmãs, e mostre para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Abrir, ó Deus, as ofrendas da vossa Igreja festa, vós que sois a causa de tão grande júbilo, concedei-lhe também a eterna alegria, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Somos ao alto. O nosso coração está em Deus. Deus graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário nosso dever e salvação dar-nos graças sempre em todo lugar, mas sobretudo neste tempo solene em que Cristo, nossa Páscoa, foi doada. Ele continua a oferecer-se pela humanidade, junto que vós não se tiver um intercessor, e morarmos já na morte, e morar por vivo eternamente. Unidos à comunidade dos anjos e santos, transbordando de alegria pascal, nós vos aclamamos, cantando a uma só voz. Santo, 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 em todos os anjos, santo, santo, santo. Santo, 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 em nós sentimos. Salve terra, passará, salvado passará, salve terra, passará, salvado passará, não passará, não passará. Celebrado o Pai, vosso Santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai vós nessas ofrendas, derramai sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa ofrenda, ó Senhor. Quando aceitei, abraçando livremente a paixão e o teu pão, deu graças e partiu e deu a seu discípulo, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. E o amor do fim da ceia tomou cálice em suas mãos de graça novamente e deu a seu discípulo, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciando, Senhor, a vossa morte e proclamamos a Vinde, Senhor Jesus. Celebrando vossa memória da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebi, ó Senhor, a nossa oferta. Nós suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos com o Espírito Santo no seu corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, na vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, pela bênção da caridade, com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e pais, por quem celebramos esta Eucaristia, que partiram desta vida, marcados com o sinal da fé, e tendo participado da morte de Cristo, participem igualmente da ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Abri junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, os vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tenha piedade de todos nós e dá-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos e todos que neste mundo recebiam a fim de os louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o dom vivo dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a voz Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém.
o caminho, a verdade e a vida que nos conduzem ao Pai, digamos, Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso que cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Graças a todos, amados, seu Pai, damos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, de toda a perturbação, enquanto ainda esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, disse-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhes os vossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-me, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vosso Senhor Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Jesus,
céu dentro de mim. Não como porque mereço, isso eu sei, é meu Senhor. Como pois preciso de ti. Quando faltei a missa, eu fugia de mim e de ti. Mas agora eu voltei, por favor, aceita-me. Jesus, fonte de misericórdia que já tenho. Jesus, o Filho da Rainha. Jesus, rosto divino do homem. Jesus, rosto humano de viver. Jesus, Jesus, pode dizer para quem já tenho. Jesus, Filho da Rainha. Jesus, rosto divino do homem. Jesus, rosto humano de viver. Deus, olhai com bondade o vosso povo e concedei aos que aprovastes pelos vossos sacramentos a graça de chegar um dia à glória da ressurreição da carne. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Mãe, o que falar de você e para você? Neste dia tão especial, queremos dizer que você é muito importante para todos nós. Você nos deu a vida e tudo o que somos devemos a você. Olha, mãe, às vezes não compreendemos você, nem te valorizamos como deveria ser. Mas quando a gente vai crescendo e amadurecendo, a gente passa a dar ainda mais valor à nossa vida, à nossa mãe, e então passamos a refletir sobre nossa vida familiar. Foi essa reflexão que nos trouxe a consciência de que você é uma super mãe, mesmo que muitas vezes não digamos isso a você. E às vezes, pelo simples fato de não sabermos nos expressar. Você perdeu sua mãe muito cedo. Eu era apenas um bebê. Mas sei que não foi fácil. Porém, isso não foi motivo para que você deixasse se abater. E mesmo com toda a dor na perda, você lutou para ser a mãe. Você sempre foi batalhadora, dona de casa, mãe e esposa, sempre muito dedicada a todas as suas funções. Sei que eu comecei a dar trabalho muito cedo, né? Cometi muitos erros e ainda cometo. Mas você nunca nos abandonou. Sempre esteve ali presente, quer fosse para apoiar ou puxar a orelha quando necessário. Nasceu a Letícia, muitas dificuldades nossa família já enfrentou juntos. Hoje, podemos dizer que são tempos melhores, mas você continua sendo guerreira, buscando nos dar sempre o melhor e muitas vezes tirando de si para nos dar. Temos nossas diferenças, como toda a família, mas você sempre foi e sempre será nosso alicerce, nosso exemplo de vida, mulher guerreira, fiel a Deus e à família. Queremos agradecer por ser nossa mãe, amiga, conselheira, esposa, irmã, cunhada, por estar em todos os momentos ao nosso lado. E dizer que amamos muito você e estaremos sempre juntos. Eu, sua filha, Letícia, seu esposo Manuel, toda a sua família que está aqui hoje presente, irmãs, cunhados, afilhado. Queremos dizer que você seja sempre essa pessoa maravilhosa, que seja sempre firme, caminhando conosco e sendo tão amada. Que o amor de Cristo esteja sempre com você. Parabéns pelo seu dia. Mãe, pra ti conjugo o verbo amar.
Toda glória.